Segurança em laboratório. O laboratório de química é um local de trabalho potencialmente perigoso, onde acidentes sérios podem acontecer. Entretanto, se você trabalhar com cuidado, seguindo as normas de segurança, acidentes podem ser evitados. Nesse vídeo serão apresentadas algumas normas de segurança que devem ser seguidas em quaisquer experimentos realizados em laboratório. Para sua segurança e de todos, e para uma maior eficiência no trabalho, manter o laboratório sempre organizado e limpo. O laboratório é um local de trabalho sério. Qualquer distração pode resultar em acidentes graves. Portanto, trabalhe com atenção e concentração no desenvolvimento de suas tarefas. Não converse sobre assuntos não relacionados aos experimentos que estão sendo realizados. Sempre utilize jaleco e óculos de segurança. O jaleco deve ser utilizado apenas no laboratório e não em áreas como secretaria, cantina e outras, uma vez que ele pode estar contaminado com produtos químicos. Vestuário inadequado deve ser evitado. No caso de pessoas com cabelos longos, eles não devem estar soltos, pois podem ocasionar acidentes. Também não se devem utilizar sandálias no laboratório. Dependendo do material que estiver sendo manuseado, é necessário o uso de luvas adequadas. Existem luvas descartáveis que devem ser utilizadas no caso de manuseio de reagentes muito tóxicos, devendo as mesmas serem devidamente descartadas após o uso. Para manusear materiais que se encontram em altas temperaturas, devem-se utilizar luvas de amianto. Na manipulação de sílica, devem-se utilizar máscaras, pois a sílica é altamente tóxica quando inalada, podendo causar silicose pulmonar. Neste caso, todo o trabalho deve ser realizado no interior de capela de exaustão. Para evitar perda de material durante a transferência de sólidos e de líquidos de um recipiente para o outro, utilizar funil adequado para a operação. Se, eventualmente, qualquer material for derramado, a limpeza imediata do local deve ser providenciada. Nunca utilize vidraria quebrada, pois pode resultar em ferimentos e outros acidentes graves. Portanto, antes de iniciar um experimento, conferir cuidadosamente a vidraria. Nunca ligar o bico de gás próximo a solventes inflamáveis como álcoois e hidrocarbonetos. Um erro comum dos iniciantes é aquecer um líquido inflamável num recipiente aberto, sobre uma chama livre. Este procedimento é extremamente perigoso e pode causar acidentes sérios, não devendo, portanto, ser realizado. Nestes casos, é recomendado o uso de mantas e de placas aquecedoras. O reconhecimento de produtos químicos pelo cheiro é uma prática comum adotada pelos químicos. Ao realizar esta prática, nunca inalar vapores diretamente a partir dos frascos. Neste caso, abane uma das mãos na abertura do frasco, de modo a diluir os vapores com ar, direcionando-o para o nariz. Nunca aquecer frascos de vidros fechados, pois poderão ocorrer explosões. Não aquecer o conteúdo de tubos de ensaio, direcionando-os para si mesmo ou para outro estudante. Compostos voláteis e tóxicos como ácidos, bases e reagentes lacrimejantes devem ser manuseados somente em capela de exaustão. Ao
final de cada experimento, os reagentes devem ser descartados de acordo com sua natureza. Por exemplo, ácidos devem ser neutralizados com base e, em seguida, podem ser então eliminados em água corrente. Para cada tipo de reagente, observar quais são as medidas a serem tomadas para seu descarte. Lembre-se que alguns reagentes, tais como sódio e potássio, são inflamáveis quando em contato com água. O manuseio de cada reagente deve ser feito de acordo com sua natureza. Portanto, antes de abrir qualquer frasco, leia as instruções contidas nos rótulos. No caso de dúvida, o professor deve ser consultado. Para evitar acidentes, os reagentes devem ser armazenados adequadamente. Dependendo de sua natureza, alguns devem ser estocados sob refrigeração, outros em dessecador e outros ainda podem ficar em prateleiras ou armários. A realização de várias operações no laboratório exige a montagem de equipamentos de vidro, como, por exemplo, a destilação de um líquido. As montagens devem ser sempre preparadas adequadamente, evitando situações instáveis e improvisadas. As conexões devem ser corretamente adaptadas. Para isto, utilize sempre presilhas de segurança adequadas. Na destilação de líquidos, as conexões esmerilhadas também devem ser lubrificadas para evitar perda de material e facilitar o desmonte da aparelhagem. Nunca destilar solventes até a secura. No caso de éteres, ocorre com o tempo a formação de peróxidos que são explosivos. Ao manusear nitrogênio líquido, utilizar jaleco, óculos de segurança e luvas. Pipete com a boca somente soluções aquosas não tóxicas. No caso de líquidos voláteis e soluções aquosas tóxicas, utilizar pipetador automático. Nunca trabalhar sozinho no laboratório, pois no caso de acidentes, as consequências poderão ser mais graves devido à falta de socorro imediato. Antes de realizar qualquer experimento, tenha certeza de que entendeu todo o procedimento a ser realizado, inclusive o manuseio correto dos equipamentos e dos reagentes. Faça uma avaliação dos possíveis acidentes que podem ocorrer com os reagentes utilizados, bem como produtos obtidos e quais as medidas a serem tomadas no caso de acidentes. Qualquer dúvida, consulte o professor antes de iniciar o experimento. O transporte de reagentes deve ser feito com segurança. Para isto, utilize caixas apropriadas. Apesar de todo o cuidado e observação das normas de segurança, existe sempre a possibilidade de ocorrência de algum acidente no laboratório. Para minimizar os seus efeitos, em cada laboratório deve existir uma caixa contendo material de primeiros socorros, extintor de incêndio, chuveiro, lava-olhos e saída de emergência. Em resumo, ao trabalhar em um laboratório de química, você deve estar atento para as seguintes normas. Familiarize-se com os procedimentos de segurança do laboratório. Utilize óculos de proteção, jaleco e luvas quando necessário. Antes de iniciar qualquer experimento, leia atentamente as instruções de procedimento. Confira se as montagens dos equipamentos e aparelhagem estão corretas e seguras. Manuseie cuidadosamente os reagentes químicos. Mantenha o local de trabalho sempre limpo e organizado.
No caso de derramar algum produto químico, limpe o local imediatamente. No caso de dúvida, converse com o professor. Lave suas mãos antes de sair do laboratório. Nunca coma, beba ou fume no laboratório. Não inale ou deguste produtos químicos. Não corra no laboratório. Não brinque ou distraia-se com os colegas. Nunca trabalhe sozinho. Não realize experimentos não autorizados. Vocês devem ter percebido que o trabalho em um laboratório pode ser bastante seguro, se todos seguirmos corretamente as normas de segurança.